¿Cómo es pilotar en moto? ¿Te gusta de las motos? Moto de Tony. Posada Aratonera. Manda un saludo a nuestros amigos. Seguimos para Cati hoje, pessoal. Vamos conhecer juntos aí. Está eu e o Steven, colombiano. E estamos seguindo de Salta para Cati. Simbora! Espetacular, incrível. Cova do gigante, casal de tucano. Ah, que lindo! Do Mar Passo. Olha isso, que lindo. Estamos em Salta, pessoal. É assim, ó. Estamos na ruta, acaba a ruta. Entra um pedaço ruim e continua a ruta de novo. Olha isso, tiozão! Meu Deus! Não, não, deixa eu parar de gravar porque tá difícil. Olhar tudo isso daqui. Olá, uma, duas, câmera. A estrada exige muita atenção. Não, não, vamos parar de gravar. Thank you.
estrada anormal para pessoas anormais. Aí atrás está o Steven, colombiano que está viajando pela América do Sul. Estamos compartilhando aí um pouco dessa ruta. Estamos ficando lá na pousada do Cartim, uma pousada La Ratonera, em Salta. Então, não deixe de visitar Salta, porque olha que lugar. Onde estamos indo, gente? Até agora não falamos aonde estamos indo. Vamos apreciar a ruta e na hora que chegar lá a gente vê o norte. Eu também não sei para onde que a gente tá indo. Que lindo, não? Ah, que se show! Que caralho dizer isso? Olha isso, meu Deus. Olha um pouquinho. Ah, tá louco. Seguimos subindo. Olha a ruta lá embaixo, de onde estamos subindo. Seguimos, Steven? Vamos! Então vamos, vamos arriba. E lá vamos dizer aonde estamos. Quanto tamo em Cachecá, irmão? Vá! A quanto tamo todavía em Cachi? Não sei. Ah, não sei. Tá como eu? Sim. Vá seguindo. Bárbaro. Tchau. Tchau, irmão. A gruta. Tchau. Ai, me falta aire. 3.457. Onde estamos? Pedra del Molino. Vamos ver a capela. Capela São Rafael. Ai, me falta aire. Linha. I wake up from the sunshine on my face, so dehydrated, don't know what.
what to say. He's sleeping by my side. What did I do last night? Can someone make this headache away? Yesterday was supposed to be quiet, be into myself and sit in silence. ¿Dónde estamos, Steven? Hola, ¿cómo están? Estamos en la Piedra del Molino. Piedra del Molino. Piedra del Molino. ¿Cuántos metros de altitud? 3,457 metros. ¿Y ahora vamos a bajar o subir? Vamos a empezar a descender hasta un lugar llamado Cachi. Vamos a un lugar donde aparecen ovnis. ¿Y no tienen más nada para ver? No sé, aquí en adelante no conozco la ruta, pero sé que vamos para Cachi. Y llegamos a un omnipuerto. Bueno, ¿estás sintiendo que falta aire? Frío, altura, se siente la presión de la falta de oxígeno. Sí. Ahora vamos dejando la Piedra del Molino y vamos siguiendo sentido a reta del Tintín. Tentei voar com o drone aí, mas muito vento, não fica estável. E a bateria chocou a bateria. I'm here to take a bullet, standing by your side. Tá vendo aquilo ali? Aquilo ali é gelo. É gelo, velho. Tá frio. Que lindo. Que coisa incrível. Oh.
Santa Cátia. A este lugar le llaman Omnipuerto. Un aeropuerto de aeronaves ahí, de objetos no identificados. Sí. Voy a ver si yo subo el drone para pegar mejor la imagen de cima ahí. Porque olhando así, un desenho de pedras no da para la persona entender mucho, ¿no? Y ontem a gente estaba comentando lá no Cartín, ¿no? Sí, Cartín nos estaba comentando que hace unos años vivió una persona acá, un señor, que él como que lograba ver ciertos objetos no identificados en las noches, en las estrellas. Sí. Entonces que de un momento a otro se movían en zigzag y se desaparecían. Sí. Y el señor construyó esto porque al parecer, como esta zona es rica en minerales como el oro, el uranio, al parecer esos seres vienen a llevarse esos minerales. Sí. Y él construyó este lugar. Y ahí, hablando de ese señor, él sumió de nada, ¿no? Sí, y él estaba solo y de un momento a otro desapareció y nadie sabe si murió, si está en otro lugar. No encontraron cuerpo, nada. No encontraron rastros de él, no se sabe qué pasó con él. Qué cosa, ¿no? Cosas extrañas. Sí. Yo nunca tive una experiencia de esa. ¿Vos ya? No, yo tampoco. Personalmente no me han contado, me han hablado, pero nunca he vivido una experiencia de esas. Sí. Na ruta también nunca pasé por esa experiencia. Y me gustaría ver para tener esa experiencia, pasar por esa experiencia. Sí. Mas qué lugar lindo, ¿no? Y bien diferente. Bien raro, ¿no? Estamos deixando aí o aeroporto e seguindo para a pousada do nosso pai, Cartim. Moto pousada Las Ratoneiras. OVNI Puerto. Puerto de OVNI. Primeira vez que eu vejo isso. Ah, louco. A gente ia passar a noite aqui no aeroporto aí para ver se a gente via alguma coisa aí, passar por essa experiência, né? Mas aí o Steven não trouxe a carpa dele e eu também não trouxe bolsa de dormir, saco de dormir, nada. E pelo jeito aí faz muito frio aqui. Região alta, venta muito. E aí seguimos de volta para Salta então. Dale. Vamos entrando aí no Museu Pio Pablo. Vale 500. Hum? Vale 500 pesos. Não. Para estrangeiros. Não vamos entrar não. Não vamos conhecer, pessoal. 1.500 pesos. Duas milanesas, duas hamburguesas.
ficar para a próxima. Vira aí! Vira aí! Olha a situação, um pouquinho de terra, terra, neblina, frio, frio, que mais? Falta de aire, ripio, sim, que mais? Que mais vamos querer? Olha isso, de onde descemos, não se enxergava nada, tá louco. Ai, olha aí. Tá doido. Olha o casco. A câmera. Câmera. Tá doido. Tá bueno, né? Valeu a pena. E bueno, vamos terminando então esse capítulo aqui. Em Salta, todo sujo de terra, frio. Agradecer Salta, colombiano. Para quem quiser acompanhar aí no Instagram, Vivendo Sem Fronteiras. Vivendo Sem Fronteiras. Eu vou deixar o link aqui também. E agradecer o nosso papá, né? Gracias a ti. E o papá também. O papá Cartim.